Está aberta uma chamada pública que vai selecionar pessoas da sociedade civil e do meio acadêmico para comporem o Comitê Técnico de Cultura LGBT. Priscila Machado tem os detalhes. As inscrições vão até o dia 14 de janeiro e devem ser feitas pela internet. Sobre o assunto, eu converso com Pedro Domingues. Ele é coordenador geral da Secretaria da Cidadania e da Diversidade Cultural. Qual é exatamente a função desse comitê? Olha, o comitê ele é instituído para subsidiar o Ministério da Cultura no desenvolvimento de políticas específicas para o segmento LGBT. A Secretaria da Cidadania e Diversidade trabalha com vários segmentos que compõem a diversidade cultural brasileira e o segmento LGBT é um segmento emblemático na produção de conteúdos culturais. Então o comitê tem a função de abrir um diálogo nosso com a sociedade, com os acadêmicos, sobre uma reflexão específica sobre a expressão cultural LGBT. Quem pode participar desse comitê? Quais são os critérios para escolher essas pessoas? Bem, o comitê ele é composto por representantes do governo e representantes da sociedade. E é para eles que foi aberta a inscrição de participação, que será composto por 5 representantes da sociedade, entre artistas e 2 representantes da academia, de pesquisadores que tratam do tema. E o critério principal é lidar com conteúdos e com produções culturais LGBT, ter participado de conferência LGBT de preferência e seja atuante como segmento neste setor de expressão, seja no teatro, seja na dança, mas seja uma pessoa que tenha compromisso com essa questão da cultura LGBT. E a gente pode adiantar quais vão ser os temas prioritários que vão ser discutidos? Olha, basicamente é provocar uma grande reflexão sobre: há uma cultura LGBT? Ela tem especificidade? A gente sabe hoje que o segmento LGBT responde fortemente com a economia, a questão de mobilização pelos direitos humanos e uma série de demandas da sociedade deste segmento que afetam sua noção de direitos, seu reconhecimento pessoal. Então a reflexão é em cima de temas afetos à expressão cultural deste segmento, à oportunidade de trabalho na área cultural para travestis, gays, lésbicas, bissexuais, ou seja, é uma reflexão do campo da arte e da cultura quanto à expressão cultural LGBT. Então, são temas variados dentro deste campo. Muito obrigada pela entrevista. Lembrando que as inscrições vão até o dia 14 de janeiro e devem ser feitas pela internet.